Trouxe meus filhos para aproveitar o ambiente, o lugar, o parque, a cascata, essas coisas assim. Isso daqui é outro nível completamente. O material e as medidas são as medidas, né, que está todo mundo competindo. Então quem começar aqui já vai começar com um empurrão, então vai fazer uma diferença enorme. Então tem skate para todo mundo e também tem outras atividades. A quem não veio, venha conhecer e venha aproveitar. E quem anda de skate, eu não preciso nem falar, que já está vendo isso daqui, vai falar, eu vou.